esse que é o Orapronobis? Então, Alexandrina, você pediu Orapronobis. É, pra fazer. E nós fomos atrás. É isso aí. Ele já veio com raiz. Ah, tá. E já dá pra. Se você tirar ele da embalagem, você vai ver. É. Eu vou pôr ele ali na chuva. Isso, deixa ele na chuva. Eu vou deixar ele ali na chuva e daí eu vou plantar. Mas tem, peraí, tem mais uma coisa aí. Ah. Além do Orapronobis, tem uma outra planta que tá junto aí. Ah, é? Que é o piracá. Ah, tá. Que o pessoal não conhece muito. Piracá? É, o pessoal não... Você mesmo já nunca... Não, o piracá eu conheço. Você conhece? Conheço. Por causa do seu Pedro? É, não, é e por causa do meu pé também, que eu fui me ensinar e eu fui atrás. É. Mas esse daqui tá murcho. Tá murcho, mas ele pega. Ah, tá. Ele vai pegar. Você pode... Com certeza você pode plantar em qualquer lugar. Ah, agora, tá. Esse Orapronobis, você viu, ele vai subindo. Ele vai subindo, é. Ele ocupa espaço, viu? É, e sai espinho também. Sai espinho, é. Olha aí, ó. O trem. Vai lá, o trem. Põe o trem. Põe o chapéu na cabeça. O trem. Isso. Ah. Amor. Eu vou pra te mostrar. É. Olha lá. Trenzinho. Então bate ele na chuva. Deixa eu pôr ele aqui na chuva. Tem mais de uma muda, acho que, de piracá, viu? Ah, tá. E nenhum dos dois morre, viu? Ele pode plantar, que com essa chuva vai tudo pegar. Aí nós vamos deixar, esperar ele crescer e nós vamos fazer... Ah, já espinhou. O Orapronobis já me espetou. É sinal de sorte. É, pois é, né? Ela já gostou de você. Então, deixa eu pegar o frango aqui na geladeira. Ok, o que nós vamos fazer hoje, Alexandrina? Frango com caldo de cana. E bacon. E bacon. É. Vamos agora à pergunta fatal. Aonde você aprendeu a fazer isso aí? Com um rapaz na televisão. Ah, é? É. Não é o aquele... Não é do Guedes. Não. Uhum. É outro que eu nem sei o nome. Mas é que ele tava fazendo numa feira, no meio da feira. Ele, ele fez o frango no meio da feira. Sim. E todo mundo que ia passando, ele ia dando. E aí, acho que eu vou fazer isso lá no meio da rua. Olha, Alexandre, tu ia fazer o maior sucesso se vendesse comida na rua, viu? Escuta, e você não está grávida, mas você ficou não, com mas desejo. Eu fiquei com vontade de comer esse frango que é com cuscuz baiano. É, e o Chico, como tá bonzinho? Pois é, eu digo assim, não, eu não posso perder, eu vou ligar pro Chico que é bemzinho pra gente fazer esse frango. É. Eu não sei porque que o Chico concordou, viu? Não sei, não sei. Ele deve estar doente. Mas não, porque ele é bonzinho mesmo. De vez em quando. De vez em quando. É. E hoje, ó, olha só. Uma chuva dessa. Uma chuva dessa é pra molhar as plantas. Pra molhar as plantas. Tem que chover, gente. É muito bom. É muito bom também. Bom, e a receita é como? É frango com caldo de cana? Frango com caldo de cana. E cuscuz baiano? Cuscuz baiano. Ah. E bacon. E bacon. E coloca bacon. Nossa, isso aí parece uma receita muito louca, viu? Muito louca, né? É, tem a sua cara mesmo. Me chamou de louca, tá bom. Você vai despedaçar o frango. Eu vou despedaçar o frango. Tirar aquelas gordurinhas que você não gosta. E ele já comprou picado, mas eu não. Por que você não comprou picado, Alexandre? Ah, eu não achei, não tem assim os pedaços. Ah, não tem todos os pedaços que você queria? É. Legal. Vamos pôr ali, depois eu prefiro comprar assim. Escuta, e os temperos, não é o seu? Os temperos é os mesmos, é pimentão. É os mesmos que você? Sim, só muda a cebola roxa e o... O que é? Como é que é? Salsão. Ah, vai salsão? Vai salsão. Opa! Gente, tá caindo o mundo lá fora. Mas vai ser muito bom esse frango. Eu espero que sim, né? Eu acho que vai. Alexandre, eu vou falar. Eu nem almocei. Então, 3 horas da tarde. Mas eu também não almocei, não. Ah, você também não? Então somos dois espertos. Eu não almocei por causa do cuscuz, que eu quero. Eu adoro cuscuz com comida. Uhum. Assim, e com frango, nossa, mãe do céu. E bacon junto. Eu tô esperando. Deve ser que vai ficar muito bom. É. Eu tô esperando muito desse frango. Nossa, aí. Também tô esperando muito dele. Mas com os temperos que é, eu acho que ele vai ficar muito bom. Agora me explica uma coisa.
O cara lá mostrava desde o zero fazendo frango, não? Desde o zero, desde assim. Desde o zero. Não. Ele refoga o frango bastante? Ele refoga na gordura do bacon. Ah, na gordura do bacon. É, põe um pouquinho de banha de porco. Ele põe? Põe. Eita, eu gostei desse cara já. É, o frango tem que deixar bem moreninho. Aham. Eu também acho. É, o frango tem que deixar bem moreninho. Eu também acho. O cara, como que era o nome do cara? Ela não vai lembrar. Ai, eu não sei, não. Lembra não? Não lembro, não. Ela não lembra nem as pessoas que pedem abraço pra ela? Não. Eu do cara eu não lembro, sabe? Porque ele estava assim no meio de uma feira fazendo o frango. E o nome do programa, você lembra? Eu Como é que é o nome do programa, Alexandre? Ana Maria! Ana Maria Braga. A turma vai cair matando. O programa da Ana e do Louro. Não, ela não vai importar não, porque ela falou que podia. Ela falou que podia. Podia fazer. Ah, então tudo bem. Ela disse assim, é barato, gente. É barato, gente, faça. Então faça, então eu vou fazer. Vou fazer. Né? Eu fiquei com vontade, eu vou fazer. Isso aí. É bom que já testa pras amigas, né? Não é? É. É. Ai, é. Isso aí tem os miúdos dentro, não tem? Tem. Tem? Tem. Mas ele usava os miúdos também, não usava? Não usava não, mas eu vou usar. É porque o frango dele, ele já comprou picado. Ah. Quer dizer assim, numa... Ah, e você vai usar, tá. É, no meio da feira, né? É. Tem o toque da Alexandre. É. Escuta, você vai tirar o curanchinho desse aí também, o sobrecu, não? Eu já tirei. Ah, já tirou, já. Já tá... Já tirei. Longe daqui, né? Aham. Aí a senhora vai congelar para não jogar no lixo assim, né? É, não, hoje pode, porque hoje o lixeiro vai passar. Ah, hoje o lixeiro passa. Hoje o lixeiro passa. Tá. Daí como tá chovendo, não tá calor, daí não vai ficar fedendo. Tá. Entendeu? Essas peles aqui eu jogo tudo fora. Isso aqui também... Então, teve gente que falou que é legal fritar essas peles que tem gordura. Ah, não. E dá um gostinho especial. Ah, mas e o colesterol? Vai ficar onde? Não sei. Eu não sei o que é isso. Colesterol? Não, eu não como, não. Eu nem sei o que é isso. Também eu não sei, que graças a Deus eu não tenho. Ah, mas então tem foi. Gente que tem, viu? Mas então por que você não come? Eu não como isso aqui, não. Não. A gordurinha assim. Se fosse daquelas galinhas... Caipira, até eu comia, mas essa daqui não. Só sim, senhora. É. Então hoje é Natal. Chega de banha. A Alexandre já tá muito gorda. Chega de banha. É que serve pra engrossar o caldo. É. Mas tem caldo esse frango? Tem? Tem. Ele fica com caldozinho pra pôr no costume. Uhum. Menino, tá chovendo e tá calor, tá vendo? Tá quente, vai continuar chovendo. É, vai. O Natal vai estar chovendo. É bom. Chuva de bênçãos. É, muita. Alexandrina, o que é isso aqui? Ah! O que é esse negócio? O que é? Olha o que ela deixou na cozinha dela. Apesar que ela deixou num lugar que nem parece, né? É, não tá parecendo. Eu botaria em cima do fogão. Cima a do... placa? Ai, amor, a gente tá tomando em cima, é a placa. É a placa, é. Que fica tudo certo. Não. É a placa. É a placa, é. Ah. Bom. Olha, põe no álcool. Oh, álcool não, menino. Vinagre. Ela pensa no Valdomiro e fala coisa. Eu nem tava lembrando do trem. Vinagre. Olha, vinagre. Eu vou deixar ele aqui no vinagre que eu vou cortar os temperos. Enquanto corta os temperos. Aham. Ok. Daí eu vou deixar ele aqui. Você botou no vinagre e na água, né? Na água, é. Tá, os dois. Pode e tirar aqui? Essas coisas pra deixar bonita. Uhum. Vai botar as panelas no fogão? Pode. Pode? Beleza. Pode. Você tira o saquinho? É, tirar do saquinho pra mostrar. É, aqui é mandioquinha calça. Batata baroa. É, mas ah, é. Ela, né? Sandrina cismou com esse nome, ela não gosta. Não, é que eu esqueço. Eu nunca chamei assim, com esse nome. Não, é. É o pessoal do Rio que chama isso. É, eu falo batata salsa. Batata salsa. E você fala mandioca salsa, né? É. Eu falo mandioquinha salsa. Eu falo batatinha salsa. Não.
Cada um fala um jeito. Eu vi ele falando, batata barua. Daí ela falou, isso aí não é barata. Sim. Isso aí não é batata. Barata? Não, batata. Daí eu disse assim, mas o que é? Batata barua? Ele tá com cara de mandioquinha salsa. Se ele falou, outro não. Ok, os ingredientes então, vamos ver. É, vamos cebola ver. Vermelha, roxa, né? É roxa. Bacon. É. Mandioquinha salsa. Uhum. Pimentão de duas cores. É. Coentro inteiro com raiz. É, primeiro pica ele, uma parte põe assim, e essa parte daqui pra cá põe inteiro no põe meio. Põe inteiro no meio, é. Depois eu vou picar mais pra você ver como, tá. Como que é. Ah, tem alho também? Tem alho inteiro. Ah, tem alho inteiro? As cabeças de alho inteiro, menino. Nossa. Bom, então o que mais você tava falando? Limão. E esse aqui é o cuscuz, né? É o cuscuz, é. É o, nós vamos fazer com a marca Quimilho. Daí Quimilho. Ok, isso aí você vai fritar junto com o bacon, é isso? Não. Não. Não é? Não. Ixi, então eu vou ficar quieto. Fique quieto, fica. Eu vou ficar só olhando, Alexandrina. Fica quieto, fica. Fica. Deixa eu fazer o frango. Tão sonhado que já tava sonhando. Tão sonhado. Tão sonhado. Você conseguiu dormir essa noite, Alexandrina? Eu, não, eu consegui. E eu tô dormindo. De dia? Não, ah, aqui todo de noite. Dia. É. Você tá mais tranquila agora, né? É. A notícia a gente vai dar no finzinho do vídeo. Pois é. E a cebola é assim, ó. Ah, é uns pedação. É, uns pedação. Tudo é assim, os pedação. Oba, eu gosto de pedação. Ó, oh, ele ainda tirava. Ah, assim. Ele tira assim também? É. Olha, Sandrina, você precisa assistir mais vídeo de receita, viu? Eu preciso. Eu tô gostando. Eu preciso. Pra sair daquele igual, né? Uh-huh. Tempero igual. Pois é. Inventar um pouquinho. Inventar um pouquinho. Olha, aqui eu ia abrir assim. Ele fazia, o cara fazia tudo isso na feira? Na feira, menino. Que eu legal. Achei interessante. No meio da feira. Eu acho muito legal fazer comida na feira. Nossa, eu também. Eu disse, ah, eu queria estar ali. É? Ali comendo ou fazendo? Não, eu queria estar fazendo lá na feira, no meio da feira. Ué, por que não? Você já pensou? Nossa, mãe. Ia fazer fila. Ia. Ele explicou por que ele gosta da cebola roxa, não falou? É que fica bonito o prato, né? Ah, por causa da boniteza. É, eu acho. E você sabe que essa cebola, ela é mais forte do que a outra. Ela tem mais cheiro forte, é? Interessante. Essa é. Uhum. Essa daqui faz chorar mesmo. Uhum. E a comida que fica mais gostosa com essa cebola aqui. Só que ela é mais cara também, né? Ela é mais cara? Ela é. Não tem problema, né? Você não, ficar pagando. Não. Não tem problema. Não é. Seja por isso, né? Não seja por isso. Agora eu vi que você, o lenço de cabeça, também está combinando, está combinando com a cor da cebola. Tá. Tudo está combinando. Olha, já ficou aqui. Vamos ver aqui de novo. Vamos voltar aqui. Vamos voltar pro frango? É, vamos voltar pro frango. Porque eu vou pôr o tempero antes. Ah, você vai deixar ele no tempero. É, no tempero um pouquinho. Tá vendo que ele sai todo aquele negócio? Eu não tô vendo nada, não tô pegando. Não, o cheiro dele não fica mais aquele cheiro de frango. A Alexandrina teve um que perguntou se a gente era casado. Eu com a Alexandrina. Apareceu louco, meu. Tá doido? Acho que ele assistiu só um vídeo. Você pirou, moço? Pode não. Pode não. Pode não, gente. Não mistura as coisas. Não mistura. Misturar só o tempero. Só. Sal com alho. Sal com alho. O homem fazia tudo isso na tudo feira? Isso. Na feira, Chico. Olha. Na feira. Eu não vou pôr muito. Depois, se precisar, eu ponho mais. Por causa do bacon, já tem sal, talvez? É. Uhum. Esse aí, tempero baiano. Tempero baiano. Mas ele usava tempero baiano também? Não, mas, não, mas você vai. Eu vou. Então tá bom. Ele usou pimenta do reino. Pimenta do reino ele usou. Usou. Uhum. E eu vou pôr um pouquinho de... Coloral. Coloral. Porque você gosta de todo mundo com uma corzinha. É. Ok. E vou pôr um pouquinho de vinagre também. Mais vinagre. É, só um pouquinho. Aí, ó. Vamos ver quanto você pôs aí. É, uma não, colherzinha. Nada. É porque... Obrigada. Peraí. E
E vai botar limão no fim também, né? É, também. Pra cortar o doce. É. Ok. É, aqui. Ó. E o queijo, olha. Aí ele vai pegando o temperinho. Uhum. Ai, meu Deus. É. Agora eu vou cobrir ele. Cobrir porque hoje tá frio. É, cobrir pra ele não sair o frio. Então, vamos voltar pra cá. Pimentão. Aham. Uhum. Você lembra quanto que ele vendia o frango? Era por pedaço? Como que era? Que ele vendia na feira? É. Não, ele não vendia, ele tava dando pra todo mundo. Ah, é? É. Nossa, meu cara deve ser rico então. Deve ser. Não, a Globo deve ter pago naquele dia pra ele. É, com certeza. Ele não vendeu, não. Deve ter dado um cachezinho pra ele. É, ele deu. O pessoal que ia passando na rua. Olha aí como que é, tá vendo? Também é pedaço grande. Aham. Uhum. Ainda assim, ó. Parecendo que ia fazer o churrasquinho. Sim. É, ó. Aquele espetinho de soja eu ainda comi 2 dias depois, ainda comi lá. Eu também. E frio mesmo. Aham, uhum. Eu comi. Não desperdiçou nada. Não. Não sobrou nem palito. Pois é, pro... palito sobrou o que ia. Não sobrou, foi pro fogo. Ah, tá. Eu usei ele no fogo do fogão de lenha. Ah. Olha. Vamos ver. Pimentão amarelo. Esse pimentão tá enferrujado. Mas é bom que dá um gosto diferente. Ferrugem é. Ferro é bom, né? É, ferrugem é. Ferrugem é bom, então. Ferrugem é bom, é porque quando a menina era pequena, elas não tinham anemia, que eu cozinhava, o pessoal ensinava eu cozinhar um prego dentro do feijão. Você cozinhava um prego dentro do feijão? Cozinhava, uhum. E tirava o prego, uhum. E dava o feijão para elas comer. E elas não tinham anemia. Não. Diz que é, para você absorver bem o ferro, tem que tomar o suco de laranja ou suco de abacaxi junto. Ah, tá. É, diz que tem que ter uma coisa com vitamina C. Uhum. Pimentão diz que tem também, né? É? Então, quer ver se seja bom. Então, aí eu fazia isso, cozinhava o prego dentro do feijão. Do feijão. Toda vez você botava o prego? Não, eu... colocava assim uns dias sim, outros dias não. Mas era um pregão, né? Um pregão. Porque se fosse pequeno, não, é perigoso, não, né? Não, era perigoso. É. Se a gente falar hoje, isso é coisa de louco, né? Não, eu acho que tem médico que até fala isso. É. Eu acho que normal. Olha, do sebo do carneiro pra pôr no meu pé, um médico falou. Então, os médicos estão melhorando hoje em dia. É? Eu acho. Eu acho que sim. Eu acho. Não sei todos, mas... é, tem muitos que falam essas coisas assim, que a banha de porco é boa. Sim. Que essa coisa do prego, comer em panela de ferro, né? Uh-huh. Não precisa botar o prego. A panela dele era pretinha, eu acho que era de barro, aquele tava fazendo frango. Ah, o homem na feira? Aham, uh-huh. Ou era de barro, ou era de ferro. Uhum, era preta. Era preta, era. E como que era o fogo dele? Era um gás? Você lembra? Era um gás. Um gás. Uh-huh. Era. Agora. Tomate não vai? Eu vou pôr. Ó, já tinha esquecido de novo, não, hein? Eu ia pôr. O tomate você sempre deixa para segundo plano. Segundo plano. A cenoura também. Ah, vai cenoura também? Vai cenoura. Ei, Alexandrina. Não pode esquecer, Alexandrina, da cenoura. Vai muito ingrediente, hein? Muito. Agora a cenoura. O que, que tem a cenoura? Eu acho que Ah, o salsão, você não tirou, tá? Ixi, tem muita coisa. Tem muita, muita. Olha cá o salsão, não dá falta. A cenoura, ele não foi pra cozinhar, mas será que não vai cozinhar? Filho? Não, é gostoso, mas... porque ela fica crocante, eu achei que tá. O cara é bom. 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 E as quantidades você mais ou menos lembrou na cabeça, é isso? As quantidades eu via tudo assim nos potinhos. Ah, já tava nos potinhos. É, e depois ele foi despejando. Não sei o quê. Tomate. Tomate é pedação também, não é? Eu vou pôr pedação também. Muito bem, Alexandrina. Não tô vendo pedação aí. Mas... aí. Está quase irmão do que você faz. Não.
Ixi, com pedação. Diz que é pedação. Diz que é, mas... Aí, Chico, o pedação do tomate. Deixa eu tirar o fundinho dele aqui. Esse tomate vai que hora, Alexandrina? Põe tudo. Na hora que pôr... Na hora que pôr os legumes, põe tudo? Põe tudo. Então primeiro frita só o bacon e o frango. E o frango. Aí depois já joga as coisas. Depois já joga tudo junto? Tudo junto. Aí depois põe o caldo de cana, aí depois põe um pouco de água e depois, por último, põe as gotas de limão. E esse salsão também é junto? Também. Eu nunca... Você nunca usou isso aí, né? Não. Mas... Peraí, e a mandioquinha salsa aqui? Você coloca ela junto com as coisas também? É, ou é antes? Não, junto. Junto. Quando também. Quando coloca a cenoura, coloca a mandioquinha. Eu vou preparar esses daqui primeiro. Isso aí vai tudo? Vai o talo, vai a folha, tudo? Não, ele colocou só o talo. Só o talo? Oh. A folha não? Não. Mas eu vou lá. Se você não quiser a folha, você pode dar pra mim. Ah, tá bom. Eu faço uma sopa deliciosa com isso. Sério? Como que é a sopa que você faz com isso? Faça a sopa do jeito que você faz e coloca essa folha também pra você ver. Ah, como fica gostoso com esse friozinho. Nossa, então usa eu essas folhas. Um pouco pra você e fico com outro. Sim, senhora. Isso é pedação também? Também. Todo mundo é pedação. É. Tá sentindo o cheiro dele? Eu não. Não? Não. Olha. Ah, tá. Tem um cheiro gostoso. Tem um cheiro. Tem um cheiro bem gostoso. Isso aí numa salada, Alexandrina, esses pedacinhos. Ah, é? Como um pedaço pra você ver? Eu não. Não queima, não? Não. Não queima, não. Queima o talo do salsão. Ah, é muito gostoso. Refrescante a careta. Nossa, que ela fez. Uhum. Ela fez uma careta. Eu vou pôr mais. Pôr mais quer dizer que gostou, né? Uhum. Não, eu acho linda a folha, ó. A folha parece uma, nossa, é parece uma salsa. Coentro, um coentro. Ou uma salsa. Por isso que chama salsão. Mas é do frango ainda? Ou do salpicão? Não, hoje não tem salpicão. Hoje ela vai no frango. Vai no frango. É, que delícia mesmo. Vai no frango mesmo. E o homem cozinha poucas coisas. Ele era japonês, amigo? Não, né, não. Quem era? Morenão? Morenão. Morenão mesmo. Morenão. Morenão mesmo. Ainda bem. Eu queria estar lá na feira cozinhando com ele. Ainda bem que não tem mais ninguém aqui hoje. Não é isso, né? Não é. Ok, mais salsão, porque... Cadê o Domiro? Ele foi ali ajudar o moço. O Tico-Tico. Valdomiro e Tico-Tico. É, a dupla caipira. Nossa, olha quantas cores na mesa da Alexandrina uhum. hoje. Olha. Tá bonita, viu? Deve ficar bonito. Amarelo, vermelho, agora vamos roxo. Raspar. Por último, casca... a gente raspa. Primeiro a gente vai pôr ele pra cozinhar. Quem? Deixa eu cortar o bacon, peraí. Sim, o bacon, é. É, esqueci do bacon. Não pode esquecer. Aí. Eu já tinha botado isso aí na panela faz tempo já. Tenha calma, tio. O corinho vai pro feijão, né? É, o corinho vai pro feijão. Olha. E a gordura vai pro nosso frango com garapa. Não é pequenininho não, é grande, viu? Nossa, o pedaço de bacon também é grande? É, um quadrinho assim. Peraí, como... Tudo nesse homem é grande. Aqui eu já ponho direto na panela. Peraí. E você vai botar mais banha também de porco? Vou pôr mais um pouquinho pra não queimar o bacon. Sim. Cheirinho bom. Alexandrina, quanto que eu devo pra você? Foi 50 reais. Redondo? Redondo. Tá bom. Tinha umas moedas, mas é só 50 reais. Acabou. Vai, gente. Tá bom. Muito obrigado por ter feito as compras. Ah, de nada. Agora eu vou pôr aqui porque senão ele vai ficar muito naquela panela. Ah, vai você ver. Não quer fritar naquela? Não, porque senão ele acontece? Vai ficar... Não, acho que é melhor ficar. Acho que é melhor, né? Porque é. Você vai perder um pouco do... É, por coisa. É, e vai sujar duas panelas. Uh-huh. É. É. Eu vou pôr um... Um pouco de banha. Um pouco de banha. Para não queimar a gordura do...
Bom, isso aí não é em homenagem ao Chico, é para não grudar o bacon. É para não grudar o bacon. Tem nada a ver comigo. Okay. Obrigado. É só para não grudar o bacon. É. Ai, ai. O frango ele fica moreninho. Esse eu gostei, Alexandrina. Frango tem que ser moreno. Tem que dar aquela queimadinha. Ah, então vai dar. Por isso que eu acho que você tem que assistir mais televisão. Aham, eu vou. Ó, tô virando fã da Ana Maria agora. Ei, Lelê. Você conseguiu uma coisa impossível, ó. Lelê. Mas depois, no, depois tira o bacon daqui, viu? Tira? Tira. Não de, deixa só no óleo pra fritar o frango. Pra não pra cobrir o bacon. Aí depois põe tudo assim por cima. Ah, o bacon põe por cima. É, ah, põe. Tá. Eu tava achando estranho tirar. Não, tira e depois põe. Por põe. Cima pra enfeitar. É. Tira e põe. Aham. Aí sim. Por isso que colocou ele assim grande, tá vendo? Que depois já. Ah, veio... pra ele aparecer mesmo, é, né? Pra ele aparecer mesmo. Próximo passo é jogar o frango aí dentro? É, tira o. Ah, você vai tirar o bacon? Eu vou tirar o bacon. Ah, porque ele tem que ficar pra cima. Pra cima. Depois, é, quando vai servir. É. Uhum. Agora eu vou tirar. Deixa eu ver aqui que eu vou tirar. É a ceia pré-natal. É. Ceia pré-natal. Pré-natal. Ai, ai. E o homem fez o cuscuz na feira ou já tinha pronto? Na feira também. Fez tudo? Uhum, tudo. Gente, foi o programa inteiro pro homem fazer isso. É, tipo assim. Ah, mas ele já tinha as coisas cortadas, ele né? Ele já tinha tudo cortado e alguém foi ajudando ele. E... Deixa coisa que a Alexandrina não tem aqui, não, né? Não tem, é. Porque ela é, o programa dela começa às 8h30. Então, mas depois, ela deixou ele ir fazendo lá e veio pra fazer as outras coisas no programa. Depois ela voltou depois lá, ela quando ela ficava voltou pronto. Lá. Uhum. Ah, tá. É, eu vou pôr, não, põe a... O fogo tá aceso? Deixa eu ver. Tá. Tá aceso. Tá aceso. É pra fritar o frango. Aquele aí paradinho que é pra ele pegar um queimadinho. Tô cortando o coentro agora. Esqueceu do coentro não. Ué, mas o coentro é antes dos outros? Põe um pouco. Ah, vai pôr um pouco agora. É, e deixa os pés aqui. Tá. Tá vendo? É, então, isso é importante. Vai usar as raízes, né? Vai usar as raízes. É. O raspador, pra você, é a mesma coisa que nada, né? A faca é sempre melhor. A faca é mais rápida, menino. Esse frango, eu acho que pra dourar, eu acho que tinha que ser um fogo mais forte, né? Se tivesse. Mas tem. Não, ele vai. Ele vai. Enquanto ele vai, eu só que demora mais. É. Né? Não, mas a gente não tá com pressa. Não, eu não tô. Quanto mais fome, melhor. A gente vai comer muito. Com cuscuz, hein? Nossa, com cuscuz, menino. Você já comeu cuscuz com frango assim? Não. Oh, como eu vou comer? Fizeram ontem na televisão? Não, mas eu como assim, com comida. Ah, o frango com feijão. Cuscuz. Esse cuscuz aí, eu como com feijão. Uh-huh. Eu como com ovo. Sim. Não, nunca comi assim, não. Aí eu como. Esse cuscuz tem um... Tipo assim, quem não tem o cuscuzeirinho, pode estar fazendo numa manteigueirinha. É, depois você conta como que é. Ah. Mantegueira? É, nessa vasilha que vem a manteiga, nesses potinhos que vem a manteiga. Qual ali? É, daqueles potinhos ali dá pra fazer. Oh, é? Fura ele? Fura ele no meio e põe na panela de pressão. Põe mas água com na. Um prato embaixo. Não, só ele. Ah, é? Só o tapuézinho. Ué, mas. Estranho.
Não, não é. Aquele cozinha do mesmo jeito. E ele encosta no fundo? Encosta assim na tampa da panela de pressão. Você tira o pino e põe aqui em cima. Eu vou fazer pra você ver. É, na Bahia, não tinha. Quando a gente não tinha cuscuzeiro assim de alumínio, tinha cuscuzeiro de barro. Ou então, se a gente pegasse um prato e furasse, a gente não tinha base. Coisa, pegava um prato assim de alumínio e colocava aqui assim, ó, e fazia uma taipa da própria fubá e tampava assim, fazia o cuscuzinho. Se não tivesse aquele cuscuzeirinho. Tá, mas eu não entendi como é que você faz isso com a embalagem da manteiga que você falou. Quando eu vou... É, depois você mostra. Depois eu entendi, mostro não. Pra você como que é. Pedaço grande agora também. Não, de rodinha assim. Rodinha. É. Rodia. Rodia. Nossa, vai bastante legumes, né? É. Bastantão. Bastante. E aqui ainda tá pouco. É quase um cozidão, né? É, de frango. Agora vai todo mundo aí dentro? Todo mundo aqui dentro. Primeiro os temperos. Cebola. Pimentão. Vermelho. Pimentão amarelo. Isso. Tomate. E coentro. Oba, bastante coentro. Tudo grande. E agora o salsão. Olha lá, ó. Olha que bonito. Agora vamos com a cenoura. Olha. Ela fica feliz. Nossa, e muito. Quem que não fica? Quem que não fica fazendo trem desse? Fazendo trem desse. É pra comer com os olhos e com a boca. Nossa. Olha que boniteza. É um cozidão esse negócio mesmo. Isso do céu. Agora vamos pôr. Quem vai agora? O caldo de cana. Ah, o caldo de cana é agora. É. E o alho é por último. É. Caldo de cana. Quanto que tem aí de caldo de cana? Tem. Mais ou menos uns 150 ml. Mais é, ou menos. Né? Eu acho que é. É, eu acho que é. Olha o tamanho. É, esse tamanhinho. É. Depois eu olho ver quanto tem. Menina. Escuta, Alexandre, o homem não botou pimenta? Não. Não. É o alho. Perguntando, simplesmente. É. E tu não tampa ali, deixa lá. Não, deixa lá, que eu vou cortar. Agora, como que eu vou cortar isso aqui? Ô, louco, Alexandre, não é assim, não. É? Assim? Uhum. Mas é os pés dele que corta, não é as pontinhas, é? Não. Olha aqui como que é. Ah, deixava desse jeito? É. Ah, eu pensei que era ele cortava o pé. É. Então ele corta só os biquinhos. Só os biquinhos. Agora eu entendi. Então fica bonito ainda por cima. Nossa, fica. Agora... E ninguém comia esses pedaços aí? Não. Ah, mas você pode dar pra mim que eu vou comer. Esses pedaços aqui? Nossa senhora, isso nossa, aí... Mas não vai ficar com... Com bafo? Ah, mas... Vale a pena, viu? Eu não. Não é agora que põe, depois que ele começa, que ele cozinha as coisas. Ah, é depois? É. Quando você joga água. É. Depois que ele já
cozinhou um pouquinho. Alexandrina, eu já estou com fome, meu estômago já está se revirando aqui. Deixa eu lavar. Vamos lavar. Esse jeito de usar alho eu achei interessante, viu? Também, nunca usei alho assim. Uhum. Deixa eu ver. Seis. Seis. Tem seis aí. Agora vamos pôr a garrafinha com água. Ah, é o mesmo tanto de água? É o mesmo tanto. E a garrafinha do homem era desse tamanho também? Era maiorzinha. Maior um pouco. É. Vamos ver se fez um caldinho. Deixa eu ver quanto que tem aí dentro de coisa. Não, não fala, tem que olhar a tampa, talvez. Mas é, uns 150 ml, 200. Agora eu vou abafar as coisas aqui, viu, filho? E você não mexe agora? Não, agora não. Só assim, ó. Ah, dá uma fuçada aí dentro. É. Dá uma fuçada que é pra depois fazer o buraquinho de pôr o alho. Ah, tem que botar um buraquinho aí pra pôr o alho. Deixa eu ver o sal dele. É difícil até pra ver o sal. É. Ah, vai precisar mais sal, claro. Vixe. Ah, vai. Botou muito pouco. Que delícia! Já tá com sabor bom? Caldo! Ah, é, e com caldo de cana ainda. Com caldo de cana, menino! Ixi! Eu nunca vi! Um negócio desse! Não! Só faltava a gente saber o nome do homem, que eu não falo. Nós vamos descobrir. Bom, então você vai botar mais sal. Mais um pouquinho do aquilo era muito pouco mesmo. Era. Aí você já joga no líquido, né? É. E agora eu vou dar uma chacoalhadinha. Aquela dancinha básica. Aquela da Alexandrina. Básica. O que é que a baiana tem? O que é que a baiana tem? Esses, ó, o salsão, você tá sentindo o cheiro de salsão? Tô. Ele é muito marcante. Ele é discreto, mas... Agora ele... eu vou dar uma tampadinha, viu? Sim, senhora. Agora você pode fazer o que você quiser aí, que acho que não dá pra estragar. É, mas tem que... Depois quando... Pôr o alho. Daqui a pouco a gente põe o alho. Bom, agora o que que falta? O cuscuz, né? O cuscuz. Eu vou espremer o limão. Ah, o limão? É. Você vai botar tudo aquilo de limão? Vamos pro alho. Tá na hora do alho já? E aí, você vai fazer um... cheiro. Não, esse negócio aí vai ficar muito bom, Alexandrina. Aqui, ó. Alexandrina, quando eu falei pra você que podia fazer esse frango, eu não pensei que ia sair tão bom. Ah, sim. Mas vai ficar muito gostoso. Oi. Ó, bola dentro. Você tá vendo? Você tá filmando, Chico? Tô filmando, tô. Uau, olha que coisa linda. Nossa. Parabéns, Alexandrina. Nada. Eu já vou te dar nota antes de terminar, viu? Ai, Chico. Porque olha o cheiro que tá esse negócio. Eu vou pôr mais um pouquinho de água. Tá muito gostoso esse cheiro. Mais uma garrafinha de água, porque a dele era bem maior, viu? Sim. E também pra pegar aqui uns... Pra o alho ficar debaixo d'água, né? É. Deixa eu ver o caldo. Pronto. Deixa eles aqui tampadinho. Depois a gente põe o bacon. Em cima. O coentro. E o coentro? Pode, pô. A minha mão tá limpa, viu, gente? Sei. Ovo. Oh. Tá vendo, Chico? Tô vendo. Você tá filmando, Chico? Eu tô vendo e tô viajando aqui nesse cheiro. Agora, vamos pôr... Já tá lavado o coentro. Lavado e relavado. Agora é os pedação de coentro. Uhum. Mas é inteiro assim? Inteiro assim, Chico. Uau! Gostei. Esse cara é muito bom, Alexandrina, né? Esse cara aqui. Passou aqui, essa receita. Ó. Ah, eu moro assim. É. Eu pensei que você ia espalhar ele. Não, é assim.
Agora o limão. Limão? É. E aí, vai cozinhar mais? Cozinhar mais. Deixa eu cozinhar mais um pouco. Eu vou passar uma aguinha aqui. É, tem que cozinhar, porque o frango ainda... É, então enquanto faz o cuscuz. Tá, enquanto faz o cuscuz, ele termina de chegar. É, traz os legumes. E o coentro? Filmou, né? Com o coentro lá dentro. Agora eu filmei tudo. Tudo, tudo. Tudo e mais um pouco de tudo. Só deixa eu organizar aqui, porque eu vou... Eu deixo. Ele ensinou até a fazer o cuscuz. Não, moço, o cuscuz eu já sei. Dende... Já tô levando a câmera na frente. Eu digo cuscuz, moço, desde criança que eu sei fazer esse cuscuz. Aqui. Bom, cuscuz. O cuscuz agora. Não tem medida, né? Não. Só fazer esse balagem inteira ou não? Eu vou fazer grande. Grande. Agora um pouquinho de sal. Uma pitadinha de sal, que nem diz na Bahia. Uhum. Aí, ó. Uma pitadinha mesmo. Ok. E agora moia ele. Moia. É. Moia pra inchar, né? É. Com a mão. Com a mão mesmo. É, porque não... Não pode ser com pé. Então, na Bahia, quando você fazia, era com fubá isso aí, porque não tinha essa vitamina. Não tinha que milho. Não tinha que milho, eu né? Fazia com fubá. Fazia com fubá. É. Mas o processo era mais ou menos a mesma coisa. O processo era esse mesmo. Era a mesma coisa. Era a mesma coisa. Só que demorava mais, né? Não. Às vezes, na Bahia, às vezes a gente ia molhava assim de um dia para o outro. Ah, tá. É. Então ele já ia amolecendo. Já ia amolecendo. É porque isso aí é pré-cozido. Isso daqui é pré-cozido. Isso. E ele fez desse mesmo, pré-cozido. Tá. Ele explicou, o rapaz. Ele explicou o que ele tava fazendo. Era do pré-cozido, era. Então, uma vez já umedecido isso aí, já pode ir pra cuscuzeira? Já pode ir pra cuscuzeira. Uhum. Esse daqui tá pronto pra ir pra cuscuzeira. Então, olha aí o ponto, gente. Quem nunca fez cuscuz... Olha aí, ó, Guilherme, veja como que é. Ele fica úmidozinho. Úmido, ó. E solto ao mesmo e tempo. E solto, né? É. Não pode ficar tão meio. E não pode ficar tão grudado também. Não, tá? Porque senão ele vai ficar. É, não vai ficar bom. Aqui ele tá soltinho, ó. Vai ficar emplastrado, né? É. Aham. Agora põe a água no cuscuz. Eu vou mostrar como que é que faz. Bom, você vai mostrar o jeito certo agora, né? Que é, é agora pra quem é o jeito tem a cuscuzeira. Pra quem tem a cuscuzeira. Quando você bota de água aí? Peraí. Não pode ser, olha, eu vou explicar bem. Não pode ser até aqui. Porque se pôr até aqui, a água vai subir e vai entrar água dentro do cuscuz. Tá. E não vai dar certo. Aham. Entendeu? Fala, Valdomiro, boa tarde. Oxi, tudo bom? Tá todo, olha. Beleza. Ó. Tá vendo aqui? Ah, peraí, vai aparecer. Não, eu não vi. Tem que mostrar para as pessoas, porque as pessoas não sabem. Eu tava falando com o Valdomiro. Então, o cuscuzeira fica água embaixo. Fica água embaixo. Vai essa depois peça. Depois põe esse ralinho aqui. Esse ralinho que é para o milho pôr, não cair lá para baixo. Não cair lá para baixo. Tá. Isso. Aqui, ó. Deu para ver? Deu, tá dando. Aí você aperta isso depois? Não, só arruma. Só arruma. Só arruma. Eu vou deixar um pouquinho aqui que eu vou mostrar pra você como que quem não tem um cuscuzeiro. Como é que faz? Como que faz. Mas você vai fazer também? Eu vou ver se eu acho uma coisa ali e eu faço, mostrando. Não, mas não precisa do milho. Não, mas você mostra como é, mas sem o milho, né? Ou precisa não, ter o milho? Não, precisa do milho. Precisa? Precisa. Ah, tá bom. Como que o pessoal vai ver? Vai não sei. Não, tem que... Não, você falava como era sem o milho, né? Tá não, bom. Como mas mostra aí, então. Agora esse aí já vai pro fogo. Aqui já vai pro fogo. Que eu vou com ver uma a... tampa, claro. Uma tampa. Olha, arruma bem arrumadinha assim. E Alexandrina, quanto tempo até ficar bom isso aí? Até cheirar. Ele cheira. Quando o cheiro tá bom, você pode ter uma ideia. Você bate e ele fica... Pum, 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 pum. Ah, o barulho. É. Tum, tum, tum. Ok. Quer tomar banho, Valdomiro? Pode passar, que aí eu não filmo você. É, sua barriga. Ai, Chico. Na hora que você der um tempo, eu vou ir. Tá. Peraí.
Eu errei. Eu vou deixar ali cozinhando. Ah. Enquanto eu faço a experiência, ensino o outro cuscuz. Quem não tem o cuscuzeiro pode fazer o cuscuz. Tá bom. Agora que vamos furar. Então, vamos explicar. Vamos furar quando aqui. A pessoa não tem... Não tem a cuscuzeira. Cuidado, Alexandre, na sua mão. Se tiver que furar com um negócio quente, fura na mesma hora. É, não, mas tá furando. Nossa, que negócio ruim. Agora vai sair. Vai, agora vai. Ah, você não nasceu aí dentro, filho? Ah, assim que você faz, Alexandrina? É. Agora eu entendi. Posso só olhar aqui como que é? Pode. Embaixo tem água, Lê? Tem. Tem. Porque eu não vi. Olha aqui, ó. É assim, Alexandrina. Ó. Quem não tem a cuscuzeira, pode ser um maior também. Mas como é que eu só vou pôr pra... Você não quis usar aqui, pode... E esse plástico aguenta? Ah, a gente vai rezar aqui. Então, vamos rezar que aguenta. O de manteiga aguenta. Esse aí aguenta. Aquele potinho de manteiga. De margarina, de manteiga, que é mais grossinho. É, é. Não, mas aquele aguenta. Aquele lá aguenta. Eu vou molhar aqui. Ah, então esse deve aguentar. Eu acho que esse daí também aguenta. Porque na verdade é só o vapor que vai. É, gente, onde você aprendeu esse truque, Lê? Foi uma amiga minha que me ensinou. Foi no Edu ou foi na Ana? Não, foi. Foi a Érica, porque ela não tinha cuscuz. Ela disse que morou um tempo e ela queria comer o cuscuz e não tinha. Ela inventou esse jeito. Não tinha panelinha. E ela disse que. Nossa, gente, foi um show. O cuscuz ou morria. Ela disse assim: ah, mas eu sei o que, é que eu vou fazer. Deixa eu pôr um pouquinho de sal. Ok. É, ela disse que ficou com muita vontade de comer o cuscuz. E ela tava grávida? Não, eu dava cuscuz pra ela. Só que eu não tava aqui, eu tava morando no Interlagos. Daí ela disse assim, ah, eu vou inventar uma coisa. Olha aqui o tanto d'água. Aí bota um pouco d'água aí. É, tá é. Certo. Pode ser mais um pouquinho. Porque... Agora, Alexandrina, tem que ter a tampinha daquele potezinho ali, não tem aqui? Não, eu acho que era bom. Era bom, mas eu vou ver se eu acho. Bota um pires, alguma coisa, sei lá. Gente, para tudo tem jeito. Se começar a derreter, a gente vai sentir. É, se começar a derreter, daí a gente tira. Porque o pote o de manteiga aguenta. Ok. Entendeu? Agora vamos desligar isso aqui, que eu acho que já tá bom. Deixa eu ver a cenoura. Agora ela vai experimentar o sal. Não, a cenoura. Nem é o sangue, é a cenoura. Ela vai estar um pouco crespinha. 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 Dê aqui. Eu acho que vai ficar boa, né? Vai, vai. Tá boa. Eu gosto de cenoura crespa. Aí, ó. Me dei. Tá ótimo. Eu já cozinhar mais um pouquinho pra secar mais o caldo. Como tá chique o cara. Esse cara sou eu. Nossa, mas é pra quantas pessoas isso? Valdomiro, na hora que você experimentar, você vai ver pra quantos que é. Não vai dar nem pra mim? Não. Vai dar certinho pra todo mundo. O cheiro tá gostoso demais, viu? Vamos ver o sal. Você viu, né, Zay? Que delícia, cara. Bom. Bom. Com cuscuz, mas então? Mas eu acho que eu vou pôr mais um pouquinho de... Não vou pôr muito, porque senão você vai dizer, você sabe? Não, eu acho que cabe ali, porque... Você botou bem pouco. Bem pouco. É. Eu vou fazer uma... Ah, jogar na água, né? É, é o truque. Porque ela espalha melhor, né? Aham, é. Nossa, o tamanho dessa colher pro tamanho dessa xícara. Olha lá. Engraçado, às vezes o seu filho falava assim, põe a raiz do coentro. Você nunca escutou ele, né? Nunca escutei ele, pra pôr a raiz do coentro. Você foi escutar quando apareceu na Globo. Tô te entendendo, viu, Alexandrina?
Você parece a minha mãe, só faz as coisas quando o padre fala ou quando o médico fala. Mas eu não faço tudo que o médico fala, não. Porque se o médico falou assim que eu... Nunca mais a senhora come farinha. A senhora não pode comer farinha de mandioca. Uhum. Porque está dando problema na senhora. Deixa eu ver aqui. Eu não acendi o fogo? Acendi. Acendeu. Acendi. Olha, Chico, daqui já está quase bom. Vamos esperar. E quando eu fizer tum-tum é porque tá bom, né? Espera aí, que eu vou fazer a coisa. O teste. Você tem que segurar para não cair. Quase. Ó. Tá vendo? Tá bom? Tá vendo o sonzinho? Agora sim. Só vou faltar ele um pouquinho, mas eu já vou desligar. O som do cuscuz. O som do cuscuz. Eu já vou desligar aqui. Ok. Olha. Bom, agora já tá tudo pronto então, né? Já. Cuscuz pronto, frango pronto. Isso. Deixa só esse cuscuzinho aqui que tá bom. Tá bom. Tá bom. Comer? Esse é o dela. Esse é o meu. Então você não vai comer o alho? Você não gosta? Olha lá, filmou o alho. Ah, aqui, Chico. Chico, só que alguns dentes caíram. É que ele tá banguelo. Acorou. Adriana, pega seu prato, Valdomiro. Toma esse. Vocês vão comer? Tô achando engraçado que nós vamos sentar pra comer. Nossa. É que a fome é tanta que tem que sentar. Você vai escolher também? Eu vou, porque, olha, 5 horas da tarde, os dois almoçando. Gente, olha o tamanho do prato, gente. Das crianças. Olha o tamanho do prato do Chico. Oh, Chico, senta, hoje senta, você vai comer. Chico. Você tem certeza, Chico? Tá tudo bem com você? Gente, por enquanto tá, né? Valdomiro, senta e come também, que fica bonitinho. Não, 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 não. Fica bonitinho, Valdomiro, os três comendo. O cuscuz, Chico. Como o cuscuz também? Não, eu sei que vai estar tudo bom. O pessoal, quando a Alexandrina falou pra mim de fazer esse prato, que ela aprendeu na Ana Maria Braga, eu torci a orelha, torci o nariz, torci tudo. Mas agora, eu dou o braço a torcer, porque tá muito bom, viu? Valeu a pena, viu? E fica meio docinho? Uhum. Eu não tô sentindo muito doce. Mas assim, não. O docinho ficou longe. Gente, é uma coisa assim pra lembrar, só. Uhum. Muito gostoso. Caldo de... Muito. Ana Maria, tá aprovada? Não, o homem que fez na feira tá aprovado. Tá aprovado? Uhum. Homem da Ana Maria, tá aprovado. Tá de parabéns. Só não vou dar nota máxima pra você, porque não foi você que inventou a receita. Ah, mas ela deu os jeitinhos dela. Mas eu aprendi. Não, ela deu os toques dela também, que eu tava lá sentada e ouvi. Ó, pra quem nunca comeu alho assim, ó, com casca, cozinhado, ele fica um creme, ó. Aí você chupa esse creme, ó. Deixa eu ver. É mesmo? Fica molinho. Gostou? Vai pra cá, Diana. Olha lá, olha o creminho, olha o creminho. Deixa na mão dela. Não pode chegar muito perto, não pode chegar muito perto. Vamos lá. Nossa, então ele veio um creme de alho. Valdomiro, prova, vê se é bom. É bom. Não fica o gosto. Não fica o gosto de alho? Não. É, um é. Nossa, não é alho isso não. Não é gostoso? Muito bom. É bom pra caramba, gente. Uhum. Não fica o gosto do alho. Não, então isso é uma coisa, gente. Fala aí pro povo. Como pode comer 2 cabeças de alho que... e namorar? Olha. Ó. Alexandrina, parece que o sabor que você imaginou quando o homem fez, né? Intuição da baiana. Uhum. Ah, mas você não botou coentro pra mim? Eu quero um pedaço de coentro também. Uma raiz de coentro. Intuição da baiana não falhou, né? Olha, eu vou comer um pedaço de coentro também, inteiro. O coentro com... Olha, Adriano, o alho. Mostra pro povo.
Ó, gente, o alho fica assim, ó. Ele vai saindo o creminho de dentro. Nossa, fica um creme mesmo. Uhum. Bom demais. E não fica com gosto. Pode comer ele, que fica uma delícia. Se a pessoa até quiser dar uma amassadinha pra criança, ela vai comer e vai ser ótimo pra ela, não vai nem perceber. E o cuscuz tá uma delícia. Entendi. Pessoal, para variar, a Alessandrina está procurando dentro do caderno onde estão os abraços que o povo vai anotando e ela nunca sabe. O que, que eu faço, gente? Tem que ter uma secretária. Tem que ter me ajude paciência. A encontrar uma solução. Uma secretária. Paciência. Tenha paciência, filho. Eu não tenho paciência. Ai, filho. O Valdomiro. Ele a culpa é dele, né? Ai, gente, coitadinho do Valdomiro. Gente. O Valdomiro é saco de pancada. Eu tô aqui pra defender os parceiros de vocês. Eu e o Valdomiro. O Valdomiro... O padre um dia vai te ligar, aquele padre. Ah, Rosiene, filha da Dona Nadir. É, isso. Mateus do Espírito Santo. É. Juliana de Apucarana. O pastor que... Pastor Mateus do Espírito Santo. Então tá bom. Ah. Achou? Ela se achou agora, gente. Mas ainda tem uns perdidos aí. É, um, é dois, é três. Gente, depois de uma receita maravilhosa, que eu não dava nada, mas agora eu dou tudo, porque... Parabéns, Alessandrina. Obrigado, Chico. Nota 14,5. Volte sempre. Volte sempre. Amanhã eu tô aí. Amanhã eu tô aí pra comer mais, pra filmar mais. Uhum. E, bom, a receita tava deliciosa, gente. Aquele alho, aquele creminho de alho, o gosto do salsão, o frango, que dessa vez ela refogou o frango. Foi. Porque ela ficou sempre... moreninho. É, ficou moreninho de verdade. Ah. E ó, tudo ficou uma delícia. Maravilhoso. Gente, se vocês quiserem fazer em casa, eu recomendo dessa vez. Mas cadê a coisa? Aquele negocinho que mostra a cara da gente. Ah, o negocinho é a Adriana. Porque agora... Então, desculpa, gente. Em vez de um tripé, tem um bipé humano ali. Que tá filmando nós. Eu tô olhando. É. Então, eu tô olhando. É, aqui, ó. Ah, entendeu? Tá. É. Tá vendo, Alessandrina? Ah, tô. Agora você tá vendo? Acorda, eu Alessandrina. Eu pensei que eu tinha esquecido de colocar. Não, mas tá filmando lá. A moça tá filmando pra nós. Obrigado, moça. De nada, moço. Bom, então agora a Alessandrina vai dar os abraços dela. Juliana de Apucarana. Um abraço. Abraço, Juliana. Um abraço pro pastor Mateus do Espírito Santo. Um abraço, pastor. Um abraço pra Rosiene, que é filha da Dona Nadir. Um abraço, Rosiene. E a Dona Nadir também. Mas tinha outra, a Dona Nadir e a Lívia. Ah. Que o Valdomiro esqueceu. Então manda pra Lívia. Manda pra Lívia que o Valdomiro esqueceu. Um abraço pra Dona Nadir, que é a avó da Lívia. E a irmã dela, Lívia, dê um abraço em sua irmã, porque eu esqueci o nome da sua irmã. O Valdomiro anotou, mas eu não tô achando aonde foi. E a o seu é de tio quem? Também. Um abraço para todos vocês. Tem mais uma aqui, ó. Tem Edna do Rio Grande, de São Leopoldo, Rio Grande do Sul. Um abraço, abraço Edna. Bom, agora é só página em branco aqui. É que o Valdomiro... Ah, lógico, é o Valdomiro, claro. Não é? Qualquer erro no vídeo, você já sabe. Já sabe, é o Valdomiro, gente. Vocês nem pensem que, não foi, que foi outra pessoa, que foi o Valdomiro, lógico. A culpa é dele não ter anotado direito. Você ia falar alguma coisa? Não, não, depois eu falo. Pode os meus, ó, tem uma... Nossa, pode ser um o seu, depois eu mando o resto dos meus. Tem um quilômetro. Vocês estão vendo que a Alessandrina tá contente hoje, depois a gente graças a Deus, vai falar por quê. Ai, não fala, deixa pra... Não, ela que vai falar. Devia deixar pra depois de amanhã, surpresa. É. Não, mas todo mundo já sabe, né? É, que a Ivana vai vir. Já falou, né? Pronto. Parabéns, Alessandrina, você é ótimo. Gente, então agora os abraços do Chico Abelha. A Paula e o João Mateus de Caçapava. Um abraço. Abraço. Nazaré de Maceió. Um abraço. Abraço. A Zenilde de São Paulo. Um abraço. Josefa Alvino de Santa Aldéria, São Paulo. Um abraço. Abraço. Eloir de Poços de Caldas, Minas Gerais. Um abraço. Abraço, Eloir. Abraço para Gregório de São Paulo, bairro de São Jorge. Um abraço. Abraço.
Estela Sun, do Japão, que tem uma filha de 3 meses. Um abraço! Então, quando ela bota a filha pra dormir, ela fica vendo nossos vídeos. Falou, Estela! Um abraço! A Luciene... Não, Luciana Alcântara, de Montemor. Abraço, Luciana! Um abraço! Noélia e Carlão, de São Paulo. Um abraço! Eduardo e Bel, de Caruaru. Um abraço! Vera Lúcia Marques, de Belém do Pará. Um abraço! Ana Lúcia, de Goiânia. Um abraço! Marcos Henrique e Cristina Costa, de Mogi Guaçu. Um abraço! Hilda, de Belo Horizonte. Um abraço! Marcos Vinícius, de Colatina, Espírito Santo. Um abraço! Essa Hilda, de Belo Horizonte, pediu pra você mandar um abraço, Adriana. Então aqui, ó, Hilda, de Belo Horizonte. Agora é você. Hilda! Um abraço! agora tem essas novidades aí. Estão perdidos. A família Xixoff de Itambé, Paraná. Abraço pra família! O Marcos Vinícius de Colatina, acho que eu já dei, né? Espírito Santo. Ele falou Colatina. Então vamos de novo, Marcos Vinícius. Um abraço! Ganhou 2 vezes, Marcos. A Cleusa de Pindamonhangaba. Um abraço! Abraço, Cleusa. Demorou, mas a gente deu um abraço. A Cleide Cruz, de Embu das Artes. Um abraço. Abraço, Cleide. Adriana Célia, de Cachoeira do Itapemirim. Um abraço. Abraço, Adriana. A Sandra, de Campinas. Um abraço. Um abraço. E o Michael Henrique, do Parque Industrial, que quer vir almoçar um dia com a gente aqui. Nossa. É o Carioca. Ah, pode chamar ele? Pode vir. Pode. Aí, Michael, ela tá falando que pode convidar pode você. Vir. Um abraço, Michael. Um abraço. Gente, é isso aí. Alexandrina, agora você vai dar a grande notícia. A grande notícia é que amanhã, se Deus quiser, a Ivana vai estar aqui na minha casa almoçando com a gente, se Deus quiser. E um abraço para a neta lá em Salgadália, que eu falei com ela essa semana, que é a tia das meninas. Um abraço para o Raimundo, que é tio das meninas. E para todos de Salgadália. Neta, eu não esqueci de você dessa vez. Um abraço pra você de novo, pra Dona Bezinha, você dá um abraço na Dona Bezinha, que é a avó das meninas, todo mundo de Salgadália. Agora um abraço pra, que eu não posso esquecer que me ligaram hoje tudo de manhã, né? Ah, tá. Um abraço pra Ana Padovani, que ela me ligou hoje de manhã. Um abraço pro Guilherme, um abraço pra Duda, e que Deus abençoe a todos vocês, que, se eu esqueci de alguém, Deus abençoe a vocês tudo, e um abraço pra todos vocês, e um Feliz Natal pra todos vocês! Passa a mão de agradecer a todo mundo que rezou pela Ivana. Ah, é mesmo, né? Obrigado, gente. Eu não ia esquecer. Obrigado, gente, por todos vocês que rezou pela Ivana. Ela tá bem agora, graças a Deus. Ela vai vir passar o Natal comigo, mas acho que ainda vai voltar, não sei quantos dias lá. Mas ela tá bem, graças a Deus. Obrigada por vocês e um Feliz Natal pra vocês todos que rezou pela Ivana. Que Deus abençoe a vocês e continue abençoando. Um abraço pra comadre Ana, que veio aqui ontem, a irmã do seu Pedro. Pra Aline, a Ariane e o André. Um abraço pra todos vocês. E continuem mandando vídeos. Ah, pronto, acabou? Acabou. Gente, obrigado pela audiência de vocês. Continuem mandando os vídeos, porque a gente recebeu uns 10 só. E a gente ainda tá com o concurso da camiseta. O melhor vídeo vai ganhar a camiseta. E quem quiser ver as receitas da Alexandrina explicadinhas, é no site www.receitasdalexandrina.com.br. E no Facebook também tem o Receitas da Alexandrina, tem uma página, né? E quem quiser contribuir com a casa da Alexandrina, eu não saiu pra esse esperando. Natal, mas quem sabe pro próximo vai chegar. Com a casa, eu continuo montado. Esperando, gente. Legal. E tendo muita fé em Deus que um dia eu vou ter essa casa. Gente, então obrigado pela energia que vocês dão pra gente, muito legal. A gente vai continuar no ano que vem, não vamos, Alexandrina? Vamos, se vamos, Deus né? quiser. Nossa, mas Opa. É o que a gente mais quer. Mais quer. O que eu mais quero Legal. É continuar com vocês. Adoro vocês esse ano e o ano que vem. Não esqueça de nós, pelo amor de Deus. Gente, tchau, obrigado. Tchau, gente. Beijão pra vocês. Até a próxima. Amanhã tem mais, né? Amanhã tem mais. Amanhã tem mais. Sempre gente. Tem mais, gente. Sempre tem mais. Depois de amanhã. Aqui não esgota nunca. Não.
quer levar? Vamos fazer uma mitec. É, eu vou lá fazer um xixi. Vai lá. Uhum. Faz uma mitec pra nós. Basta. É perfume. Esse cuscuz você pode deixar pra Alexandrina, porque ela gosta mais. Você não? Não, Chico, leva um pouquinho. Eu vou levar esse pequeno aí? Esse pequenininho. Tá bom. Você quer um malho, amor? Pode pôr um malho aí. Tem que deixar um aqui pro Valdomiro. Não, esse daí não. Ele pode chegar pra aquele lado. Cozinha também com queijo junto ou não? Pode. Pode também? Uhum. Queijo branco. Tá, tá.